Mais uma vez é o João, do canal do Amigos e Amigas. E hoje eu vou fazer um mingau, mas só que é no micro-ondas. Pra que você estiver sozinho em casa, primeiro tem a permissão da sua mãe, igual minha mãe, ela deixou porque ela ia trabalhar, aí minha avó não pode andar. Aí eu fazia pra mim ir pra escola, pra não comer, às vezes eu fazia miolo, às vezes ela deixava comida pronta. E você vai precisar aveia com flocos finados. Refinados. Mãe, é finados aqui, ó. Finados. Aí tá escrito finos, não tá escrito fino. finados. Aí leite, eu já botei. E o negócio, e açúcar. Tá, bota aí então. E agora eu vou botar o floco. A aveia. Segura ela aqui, amor. Gente, vai dar bebê aqui. Toma, espeta. Tá bom assim, mãe? Vai, bota. Não bota muito cheia essa, não. Vai, tá bom, mexe agora. Olha aqui dentro, mãe. Tá bom. Botou. E agora? Guarda na caixa logo. Galera, peraí, vou guardar na caixa aqui. Ah, não. Aí depois eu guardo, mãe. Vai. Eu vou chupetar fora, mãe. Vai, Agora? o açúcar. E açúcar? Quanto? Pouquinho. Tá muito doce. Uma colher cheia. Não é uma colher cheia, não. Pouquinho. Tem muito ainda. Tá bom. Vai ficar sem doce. Bota só mais um pouquinho. Não, mas açúcar não faz bem pra saúde, não. Você adora um açúcar. E agora aqui é da açúcar. Gente, eu vou enrolar. Mexe Agora mexe. e... Joga pro micro-ondas. Galera, eu vou travar o vídeo aqui, porque na outra vez minha mãe foi travar o vídeo, aí ela botou pro negócio e acabou o vídeo. Aí não teve como. E agora eu só vou botar aqui, ó. Pegar no micro-ondas. Botar aqui, pera, cadê? Não, então aqui. Bom aqui. Pronto. E agora quantos minutos? 5 minutinhos,